José Humberto, voltando aqui ao pé de graviola em Santa Bárbara. Elas estavam pequenas, né? Agora são aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, madurinha, 21. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. O chuchu subindo no pé. 33, 34 ali em cima. 35. 36. 37. Mais 3 ali em cima. 38, 39, 40. 41, 42, 43, 44, 45 graviolas.